Já posso ouvir o som da liberdade vindo sobre nós. E aí pessoal que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Meu nome é Jair, meu sobrenome é Leandro, Jair Leandro. E hoje estou aqui para trazer para vocês mais um review de um filmaço. Se prepara, aqui no canal Desabafo. Então pessoal, o review do filme que eu quero fazer com vocês hoje, que eu trouxe para vocês hoje, o nome do filme é Som da Liberdade. Gente, que filmaço! E outra coisa, este filme é um alerta para os pais. Sim, os pais que ainda não assistiram esse filme, você pai, você mãe, você precisa assistir. Grava bem o nome, Som da Liberdade. O filme começa da seguinte maneira: uma moça que é uma Miss, ela foi Miss Cartagena, no filme Miss Cartagena, né? E ela então, ela é uma aliciadora de crianças. Ela vai nos lugares e aqui ela vai em Honduras. Ela está em Honduras captando crianças para traficar essas crianças. Então ela se passa por uma modelo que está captando talentos. E como os pais, as crianças têm esse desejo, né, da fama, do glamour, então com facilidade ela consegue aliciar as crianças. E ela então vai numa casa onde um pai tem duas crianças, um casal, e ela convence esse pai para que deixe as crianças ir com ela até um local, um aglomerado de vários apartamentos. O pai vai junto com o casal de filhos e chegando lá, ela entra no apartamento e diz que o pai precisa ficar fora, o pai não pode entrar, que ele tem que voltar depois de algumas horas. E ali então, dentro daquele apartamento, ela faz toda uma sessão de fotos, prepara as crianças, tá? Coloca batom nas meninas, deixa as meninas com ar de sensualidade e faz várias fotos. Só que essas fotos, gente, não iria para uma agência de modelo. Estas fotos, elas seriam enviadas para pedófilos. Sim, e pelas fotos, os pedófilos iriam escolher as crianças. Olha gente, olha que coisa interessante, né? Para que os pais fiquem muito atentos, fiquem alertas a esse tipo de coisa, certo? Então, aquele pai volta depois de algumas horas, e quando ele chega naquele apartamento, ele bate na porta, não tem ninguém responde, e ele fica desesperado, ele sai correndo desesperado, batendo em todas as portas. As crianças simplesmente desapareceram. Aquela mulher sumiu com as crianças. E aí então começa toda a trama e todo o drama do filme. E então daí entra a cena de dois policiais que estão que eles estão prendendo um pedófilo. Só que o detalhe é que eles prendem os pedófilos, mas não conseguem resgatar as crianças que são sequestradas. E tem um policial chamado Timóteo, que no filme chama Timoteu. Ele está indignado com essa situação. E ele fala para um outro policial: nós prendemos esse pedófilo. Nós prendemos ele, mas e as crianças? Não conseguimos recuperar as crianças. E ele então, obstinado, ele diz: eu vou começar a recuperar
crianças. Gente, daí o Timóteo, que é o personagem principal aí da trama, ele cria uma forma de se aproximar daquele pedófilo que estava preso. Ele se passa por pedófilo, ganha a confiança do pedófilo. Olha só, a mente astuta, a estratégia que o cara usa. Ele se aproxima do pedófilo, ele dá uma de pedófilo, ele ganha a confiança do pedófilo, e quando ele consegue ganhar a confiança do cara, o cara entrega para ele um livro com uma foto do menino, o menino irmão daquela menina que foram sequestrados no começo do filme. E ele diz: esse menino será teu este fim de semana. E aí, no momento que ele revela aquilo ali, o cara diz: você está preso por crime de violência contra crianças. Gente, coisa é mais séria do que a gente imagina, né? E aí ele prende aquele pedófilo, porque agora tem a evidência, tem a prova do crime está ali na mão dele, e monta-se um esquema para agora prender o cara que vai trazer o menino. E daí o cara monta uma barreira policial, o cara é preso, o menino é resgatado, entregue para o pai, mas a menina, que chama Rosil, eles não conseguem encontrar. E o cara, o policial, o Timóteo, ele está obstinado, ele quer entregar essas duas crianças para os pais. Ele diz: eu consegui entregar o menino, eu vou entregar a menina também. E ele está obstinado, e a esposa dele diz para ele: se essa é a tua determinação, vai atrás e resgata essa menina. Só que essa menina, ela já está num outro país, já foi para um lugar inóspito. Ela foi levada para um lugar aonde nem a polícia tinha coragem de chegar. Nem a polícia, um lugar de milícia, de milicianos, onde a polícia não chegava, onde ninguém chegava. E daí o que ele faz, gente? Ele, para tentar recuperar esta menina, Rosil, ele procura um outro cara que tem acesso a esses pedófilos. Um cara que já era um bandido, mas que agora ele trabalha também para recuperar crianças. E chamam ele de vampiro. Nós vamos recuperá-la. Mas para isso, se prepare, meu amigo. Enfrentaremos muitos bandidos. Você está pronto para isso? Hein? E a trama continua da seguinte maneira: para encontrar a menina Rosil, que está difícil de encontrar, ele reúne o máximo de pedófilos possível. Eles montam tipo um resort. Eles chamam aquela Miss Cartagena, chamam ali todos os bandidões, todos os traficantes de crianças, para fazer uma grande festa. E ele diz: eu quero aqui 50 crianças, e você vai sair daqui com $100 mil. Porque ele imagina que no meio daquelas 50 crianças, a Rosil estará junto. E aí então, faz-se aquela festa, ela traz 54 crianças para uma ilha, certo? Só que a Rosil não está ali. E ele procura criança por criança e ela não está. E no momento que estão todos reunidos ali, chega a polícia prende todo mundo, a polícia prende os traficantes, a polícia prende a Miss Cartagena, mas ele fica decepcionado. O Timóteo está decepcionado, ele precisa encontrar a Rosil.
Ele precisa encontrar essa criança. É um compromisso moral dele. Ele quer entregar essa criança para o pai dela. Porque o pai dela falou para ele: você tem filhos, não tem? Imagina agora você chegando em casa e vendo vazia uma das camas de seus filhos. Isso foi bem chocante para ele. E ele então, determinado, disse: eu vou entregar essa criança para o pai dela. E aí descobre-se que ela foi vendida e está na Colômbia. Mas no lugar onde ela está é um lugar de guerrilha. Ninguém se atreve a chegar naquele lugar e não há condições alguma deles chegarem lá. Então, eis que Vampiro tem uma ideia brilhante. Deve haver pessoas doentes lá. Sim. Deve-se precisar de médico naquele lugar. Meu amigo Timoteu, a partir de agora, você é médico. E então, pessoal, o que eles fazem? Os dois, Timóteo e Vampiro, agora se disfarçam de médicos. Eles se disfarçam de médicos, dizem que há uma crise de cólera que pode estar afetando aquele lugar e eles precisam ir lá. E eles entram no barco e o policial que leva eles dá a eles 2 GPS e diz: esse GPS é para nós localizarmos seus corpos, porque dificilmente vocês sairão de lá vivos. Eles entram num barquinho e vão. Quando eles estão no meio do rio, os bandidos vêm com tudo, com lancha e atirando e parem, pá, e vão pra cima e dizem: não, somos médicos. E os bandidos revistam eles e dizem: somente um pode entrar. Somente um pode passar. Um médico apenas. E o Timóteo vai. E o Vampiro fica do outro lado. E ele vai sozinho para tentar resgatar com vida e voltar com vida, trazendo consigo a menina Rosil. Gente, é emocionante o filme, hein? Olha, eu não consegui desgrudar o olho da tela. Assisti do começo ao fim sem me levantar do sofá. E aconselho aos pais que vejam esse filme, Som da Liberdade. Um filme que traz uma realidade que muitas vezes está escondida. A escravidão sexual, o tráfico de pessoas, muitas crianças que desapareceram, foram sequestradas a fim de virarem escravas sexuais. Muitas crianças que foram roubadas dos seus pais nunca mais apareceram, foram levadas para outros países, para lugares distantes. E essa realidade não está muito escancarada aos nossos olhos, está muito opaca, muito oculta, muito escondida. E este filme, Som da Liberdade, ele faz a gente refletir um pouco sobre isso, refletir sobre esta condição atual do mundo, das crianças, que muitas vezes não é muito revelada. Gente, e aí então é levado e ele chega lá e ele começa a procurar. Até então que ele
vê a menina. E o coração dele se alegra. O coração dele, ele fica feliz. Ele diz agora, ele chega, conversa com a menina, coloca ali o estetoscópio, como é que é o nome? Estetoscópio. Coloca o estetoscópio, tenta conversar com ela rapidamente para saber aonde o quarto que ela dorme, porque à noite ele irá lá para resgatá-la. E quando chega a noite, os bandidos estão todos fazendo festas, bebendo. E ele vai furtivamente no quarto da menina e ele conversa com ela e diz que vai tirá-la dali. Só que daí o bandido que estava lá bebendo, ele vai pro quarto. Ele vai pro quarto, ele pega a menina de uma cama, coloca em outra. E de repente o Timóteo aparece e os dois começam a lutar e a brigar. E o Timóteo pega ele pelo pescoço e os dois rolam no chão brigando. Até que finalmente o bandido é morto. E ele pega Rosil e ele sai correndo pelo meio da selva. Os bandidos aí veem que o outro bandidão tá morto, saem atrás dele, atirando. Ele entra na lancha e vão embora. E chegam do outro lado, colocam a menina no carro e vão em direção à cidade. E para concluir, gente, final do filme, né? Ele entrega a menina para o pai. Uma parte emocionante, quando a menina tá ali deitadinha, o pai chega, se aproxima e a menina está traumatizada. Ela nem acredita que era o pai que estava ali. O pai a abraça. Aí o irmãozinho dela chega e eles se abraçam. E finalmente, aquela criança está de volta na sua casa. E em casa, ela canta o som da liberdade. Foi um filme bem emocionante, bem chocante, é impactante mesmo, sabe? É bem impactante, é bem forte, principalmente para você que é pai, que é mãe, que vê uma realidade dessas crianças ali escravizadas, sofrendo, sabe? As crianças sendo forçadas. É uma coisa bem impactante que nos leva a pensar um pouco sobre esse tema tão importante, tão atual. E aí, gente, fica este alerta aí. Se você não assistiu esse filme, assista. Som da Liberdade. Se você assistiu o filme, depois deixa aí o teu comentário, tá? Se você gostou, se você não gostou. E deixa também o teu like. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreva aí, porque eu fui!